bom dia. Olha aí, Rafael Recife, Paulo Recife. Beleza. Vamos embora para mais uma aventura. Olha, o galeguinho da mamãe ali, ó. Galeguinho, dá um chau! Dá um chau! Olha aí. Ainda tá em ritmo de carnaval o cabelinho dele, ó. O menino pra ele passou ainda. Por isso foi pro carnaval. Thank you.